programa do Ratinho. Ele prometeu e cumpriu. Tá quebrando tudo, rapaz! O cenário foi pro espaço. Já era. Forte abraço! Se não tiver cenário, não tem problema. E agora, será que ele vem? Você vai ver o que vai acontecer no programa do Ratinho. Amanhã, 9 da noite, SBT no ano 2000, crescendo com o Brasil.